Neste dia 14 de novembro, teve início ao tradicional torneio de futebol society do Botafogo Futebol Clube de São João Nepomuceno. Serão 6 equipes divididas em 2 chaves, A e B, sendo 3 jogos para cada equipe. Os 2 melhores classificados estarão habilitados para 2 semifinais, que daí sairão os 2 finalistas desta competição. Então, na manhã de hoje, tivemos 3 jogos. A equipe do Fogão empatou com o Botafogo em 4-4, Glorioso 0, Alvinegro 1 e Estrela Solitária 3, Preto e Branco também 3. Aí a equipe do Botafogo, Du, Vandim, Maurício de Barros, Mamed e a equipe do Fogão, Michel, Vicente. Então, já alguns lances aí deste primeiro jogo que terminou com o placar de 4-4. Vamos acompanhar alguns lances aí. Aí o Du voltando uma bola ali, o Mamed tentando sair jogando. Vamos acompanhar. Olha o Michel pegando o rebote, ó. 1-0. No replay. Fogão 1-0. Então você vai acompanhar aí os melhores momentos deste primeiro jogo. Agora, aí a grande defesa do Hugo Cássio tentando. O Hugo é filho do Antônio Carlos Bezerra, que foi um goleiro espetacular também. Olha o Du virando o jogo. Daí o Cássio, ó. E o empate. Botafogo 1, Fogão 1. Reveja. Jogo bastante equilibrado. Aí o Cássio fez uma grande partida hoje também. Olha aí mais um lance. Olha o Cássio, calcanhar. Essa jogada, acompanha, olha. Batuta. E o Cássio finalizando, virando, fazendo 2-1. Acompanha. Lances aí da primeira etapa ainda, né? Agora um gol aí, relâmpago, que eu nem consegui acompanhar também. O Verbin chutou lá do meio da rua e a bola acabou entrando, fazendo aí 2-2. Agora o Du atravessou uma bola mal aí e o André com o Vicente tabelando. Aí, ó, o André fazendo 3-2. No replay. O André jogou muito bem aí também essa partida. Muito esforçado, muito aplicado. E agora aí o Vebim colocando o Vicente na cara do gol e fazendo 4-2. Nesse momento parecia que já estava tudo definido. O Vebim nesse lance ele sai do jogo, ali ele já deixa um outro colega entrar, mas para surpresa de todos aí o Kleber com um domínio espetacular, Mamed escorou e o Cássio fazendo 4-3. Reveja. Belo gol do Cássio. A bola chegou. E o Mamed aí fazendo mais um gol. O Cássio levantou a bola. Eu também quase perco o gol do Mamed de cabeça. O de Barros aqui, num choque com o Michel, acabou tendo um corte no supercílio ali e abandonou o jogo. Aí agora, finalizando o jogo, o Vicente teria mais essa oportunidade. 4-4, esse foi o primeiro jogo. Agora aí, uma foto da equipe do Alvinegro, né? E também do Glorioso. Jonas, Mauro, vamos aos lances aí dessa partida. Tá aí o Prata. Essa partida terminou 1-0 para a equipe. Olha aí, a grande defesa do Marquinhos ali. Olha o Júlio, observe esse lance do Júlio aí, ó. Tava com a situação ali, ele fez a volta na zaga toda e tentou sair jogando, mas o Prata pegou, teve uma grande oportunidade aí, poderia ter feito o gol, mas ele foi infeliz na finalização. Mas o Marcelinho não foi infeliz e marcou esse golaço aí. Reveja. Tá aí o gol do Alvinegro em cima do Glorioso.
Esse foi um placar magro, né? 1-0. E foi até o final. Vou apresentar mais alguns lances aí. Mas ficou. Olha o Birusca, o Gilberto Birusca. Foi infeliz, ó. Poderia ter empatado nesse momento aí. Grande chance para empatar e assim terminou a partida. Agora aí uma foto do preto e branco e também da estrela solitária. Essa partida terminou 3-3, muito movimentado também. Vamos acompanhar alguns lances aí. Tá ali o Xará, saiu jogando mal e também o Gustavinho finalizou por cima. Daí o Marcos fez um grande jogo ali, se movimentou muito pelo lado de ataque. É o Max. Olha que chute e olha que defesa. Acompanhe. Espetacular. Reveja. Muito bom o chute e também a defesa. Aí o Diego fazendo o gol da equipe da Estrela Solitária. Chegando no Jefinho ali. Bola levantada na área. Olha o Marcos outra vez, ó. Cruzou pro meio da área. Mas essa não deu em nada. Tá aí o Belão. Fazendo uma boa jogada ali. Grande defesa do Japão. Reveja. Preto e branco aí. Na verdade, o gol o gol foi do justamente agora o segundo gol da Estrela Solitária. Preto e branco, o goleiro é o Japão, né? Porque são os nomes acabam confundindo a gente. Aí reveja o gol do Natan. 2-0. Parecia que estava tranquilo aí, né? 2-0. É legal do Futebol Society por causa disso. Olha o Gustavinho aí fazendo uma jogada com o Marcos. E ele finalizando e diminuindo. 2-1. Reveja. Preto e branco 1, Estrela Solitária 2. Olha o Marcos aí. Mais um chute agora, tá aí o Aguinaldo. Centrando na área. Olha a cabeçada do Marcos. Grande defesa do goleiro novamente e a bola não entra. Excepcional defesa do goleiro. Olha o Belão. Ótima saída de bola do goleiro. Vamos acompanhar. Balançou. E o gol. Estrela Solitária 3. Preto e branco 1. Golaço do Belão aí. E como eu disse anteriormente, eu vou repetir. A essa altura parecia que estava definido, né? 3-1. Mas aí o Gustavo pega essa bola na entrada da área, ó. Olha a jogada. Olha onde ele mandou a bola. Reveja. 3-2. Estrela Solitária 3. Preto e branco 2. Olha o Gustavinho. Golaço também. No detalhe. Fazendo 3-3 aí, ó. E depois a equipe do preto e branco ainda teve mais algumas oportunidades com o próprio Gustavinho. Olha aí, liso demais, acompanhe. Ó, teve essa chance e na sequência ele teve uma outra oportunidade também. Aí o Max acionando o Gustavinho, ele parte para cima da marcação e veja. Muito habilidoso. Uma ótima defesa do goleiro novamente. E assim, fomos encaminhando para o final do jogo, mas ainda teve a oportunidade ainda do Gustavo com a bela defesa do goleiro, mais uma grande defesa do goleiro. E assim, dando números finais à partida. No próximo final de semana, teremos mais uma rodada. Um abraço a todos vocês e até a próxima, se Deus quiser.